foto com o Ben, Gastão, só quero foto com o Ben. Foto com o Ben. Sassa, Tata. Tata, muito bonito. Não vou fazer. Eu vou tentar, não vou fazer nada. Mamãe. Gina, vem, vem. Vem, vem. Ótimo, olha. Muito obrigado, menina. Tudo foi para ela, para a minha. Muito obrigado, menina. Eu não perdi o dia, você vai continuar. Vamos, né? Vamos, né? Vamos, né? Vamos, né?